sou Ashley MacDillan. E você está assistindo o Jornal Atlantis. E as notícias dessa última semana são: homem tenta suicídio, mas é resgatado por coelho bêbado. Dono de empresa de vidro fala que vai se aposentar e virar ator de Hollywood porque dá muito mais dinheiro. E a lanchonete TikTok se torna a lanchonete menos lucrativa do planeta, arrecadando apenas 4 ienes nesses últimos anos. Está ocorrendo agora mesmo uma briga de trânsito em Dracotown. Nossa repórter Tina Atlas está no local. O que tem pra nos dizer, Tina? Bom dia, Ashley. Eu estou ótima. Mas a situação não está nada agradável aqui. Os dois envolvidos não estão se dando nem um pouco bem. Estão trocando farpas um com os outros há mais de 5 horas. Muito obrigado, Tina. Agora vamos para uma das notícias mais impactantes da semana. O terrível terrorista Reaper atacou essa última semana, mas ele foi impedido por 4 misteriosos heróis. Bom dia a todos, eu sou o Jair Barros, tá ok? E nessa última semana, 4 criaturas estranhas derrotaram o misterioso terrorista Reaper. Mas todos nós sabemos que esses 4 misteriosos seres, na verdade, são uma ameaça. Eles são uma ameaça, tá ok? Eles são uma ameaça para toda a nossa população, tá ok? Oi, Amy, o que você está fazendo? Nada demais, só tava vendo televisão. Então, Crank, você tem que botar mais raiva nos seus golpes, sabe? Tipo assim, olha, yeah! Entendeu, cara? E agora nós vamos tomar um sorvete. Espera aí, ouvi uma coisa estranha. Ah, não vejo a hora de pedir um resgate pra você. Assim, o rei vai poder me pagar uma ótima quantia em dinheiro e eu vou poder ficar rico. Aê, filhão, sabia que sequestro é crime? Não acredito, você de novo. Ah, seu verme azul miserável. Que bom que você não me aguenta mais, porque tem uma surpresinha pra você ali atrás. O que do que você está falando, seu verme? Prontinho, agora você tá solta. Aí, você não é a princesa de Camelot, não? Sim, sou eu, a Amy. Quer passar um tempo com a gente?